Fine defending there. Lewandowski. Pá, foda-se. Puta que pariu. Gol! Ah, gol! Ah! Parecia que ia embora, meu! Ya, meu! Foda-se, pá. Olha para esta merda, meu. Estás a brincar ou quê? Caralho, meu. Tipo como o GTA criou o tanque do céu. E arrebentava os carros todos. E o caralhão. Ah, foda-se, pá. Assim está bem. Assim foi gandaglão. Oh, se os meus jogadores nunca estão no sítio certo. Ué, pá, então, nem um nem outro, meu. Porra. Noobs, man. Olha, epá, estás a brincar, meu. Foda-se, pá. Ai, o que é isto, meu? Foda-se. Olha para isto. Olha-me estes mongoloides a jogar à bola, meu. Parecem mesmo os mongoloides, meu. O mongoloide marcou o golo. Isso. Isso é merda. Foda-se. Boa. Desmarca-te. Tá bem. E, epá, eu não percebo. Os teus jogadores fazem muito bem a volta. Dão muito bem a volta aos meus. Olha, olha, olha isto, Conas. Opa, por caralho, meu! Gol! Ah, ele para de mim! Opa, opa, oh my god, meu! Opa, o que é isto, meu? Opa, foda-se, pá! Gol o quê, meu? Porra! Aqui, tipo, o que é isto? Nem remata, nem domina a bola, nem o caralho. Aqui passa a bola para ali, o jogo começa a breakar. Ele cai, fica com a bola por milagre. Epá. São jogadores tão... Eles não, tipo... Velho, este jogo é uma bosta. Este jogo é uma bosta, meu! Oh, mano! Caralho, velho! Oh, não, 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 não! Exatamente! Ai, não é falta! Estás a brincar! Porquê? Que é que... Manda uma porrada no Ibrahimovic, meu! Estás a brincar, ok? E depois é esta merda! Foda-se! Oh my god! Não, foi falta, meu! Olha este! Então, e este não foi à bola? Oh, que caralho, é só noobs, meu. Só tem a merda na minha olha equipa, Ribery. Mano. Ribery. Foram-se, agora está à frente. Oh, o oh, que é isto, meu? É para ali para o outro lado. Isso! Ai, a bola, caralho. Vai à bola, man. Oh, que caranças. Já está a mesma. Boa. Foi ao vivo, foi ao vivo mais. Com força mais. Bora agora! Enfia! Né? Já estei há bocadinho. Oh, merda! E o teu jogador ali no meio está-se a desmarcar. Não, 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 não! Olha, mas este gajo corre bem. Basta, já gol! Foda-se, meu! Estás a brincar, meu! E agarrar a bola. Ei, oi, só cara, grandes cara. Toques e o caralho. É um e... Até onde é que o jogador olha para a bola? Está-se a brincar? Porquê é que não tem ninguém... Olha, vês que tem o meu dedo já. Não, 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 não quer fazer nada! Não quer fazer nada! Foda-se, tá... Nem com placagens, meu. Estás a jogar rave ou quê? Ah, porrada nesse gajo. Foda-se quase.
Vai dar lento. Ah, já foi lá. Olha, meu, então! Oh! Oh! Dá efeito. Não acho que eu tenho um motor partes, mas é o comando, né? Vá pá, rouba-lhe a bola uma vez, meu. Foram só puta que pariu, meu. Já foi. Ah, opa! Oh my god, caralho, foram-se puta que os pariu, tá. Velho. Conas de merda. Oh my god! Já na Rússia, meu. Relevado branco. Branco? Só sou para ti, meu. Isto é assim. Ver claro, parece. Ver claro para branco. Verde claro para branco é o caralho, meu. Estes gajos, meu, é sempre a mesma merda. Vou já mandá-lo para ali. Oh my god! Bora em Cavani! Oi, então, epá, eu fico fodido, meu. Eu cliquei para a frente e ele chuta a bola para cima, meu. Fico lixado, meu. Fico lixado. Olha aquele sozinho já ali, meu. Olha então, meu! Meu Deus, é a tática que tu usas. Tu estás a usar uma. Tu estás a usar cheats, velho. Sim. Afinal, quem estás a usar cheats és tu e já sabes táticas e merdas, de certeza. Já estás com merdas. Olha, merda, já me enganei. Olha assim. Foda-se. Eu passo no X, os teus jogadores ficam à frente da bola. Olha, mais um. Ah! É, porque eu saí, cliquei no Y, no... como é que isto chama? Olha, merda, meu velho! O que é, velho? Oh, man! Oh. Ei, estás a ver, velho? Opa, o quê, meu? Foram-se para esta merda. Opa, foda-se. Se eu não clicar para correr, ele não manda a bola para a frente. Se eu clico... Merda, merda. Opa, opa, opa. Foram-se, oh my god, meu. Onde é que vai aquele jogador que não está lá ninguém, meu? Tipo, está de costas para a baliza, caralho! Opa!